Aí galera, Livramento de Nossa Senhora, ó. É a belíssima cachoeira, né? A famosa cachoeira aí, Véu de Noiva. Véu de Noiva. Cachoeira muito grande, lá de Rio de Contas, desce lá de Rio de Contas, né? Belíssima cachoeira aí, Véu de Noiva. Muito famosa, muito falada, né? E lá em cima, em cima aí tem uma barragem, né? Sempre quando o pessoal abre as comportas lá, desce bastante água e a queda da água fica mais linda ainda. Se você gostou desse vídeo, já deixa um like, um comentário, se inscreve aí no nosso canal, valeu? Compartilhe com os amigos, mas é top demais mesmo, muito lindo, coisa de Deus.